vez estava inevitável. Embalagem de iogurte inviolável. Fome, miséria e incompreensão. O Brasil é treta campeão. Quando eu repeti a quinta série, tirava de vez em quando um C. Mais de 10 minutos se passaram. A polícia é a justiça de um mundo cão. Mês de agosto sempre tem vacinação. Na política, o futuro de um país. Cala a boca e tira o dedo do nariz. Quando eu repeti a quinta série, tirava de vez em quando um C. Mais de 10 mil anos se passaram. Quando eu repeti a quinta série, mais de 10 mil anos se passaram. Yeah, mamonas assassinas. Quando eu repeti a quinta série, tirava de vez em quando um C. Mais de 10 mil anos se passaram. C.